Fala galera, através desse vídeo hoje eu quero apresentar para vocês esse mod de Dragon Ball FighterZ que basicamente substitui o Bardock pelo Agunimon, apesar de que ele vai jogar exatamente igual ao Bardock. Mas é muito legal quando os fãs criam esse tipo de coisa, né? Não é fácil criar esse tipo de mod para jogos como Dragon Ball FighterZ. E eu acho que o Agunimon combinou extremamente bem com esse jogo, né? Eu não acreditava que ele combinasse tão bem com personagens de Dragon Ball Z e com o gameplay desse tipo de jogo. Mostrando pra gente que, quem sabe no futuro, a gente ver um jogo de Digimon bem parecido com esse seria muito legal. Mas aí continuem a ver o vídeo. Se vocês quiserem esse mod pro jogo, vocês podem seguir o link que está na descrição desse vídeo. Então fui, até a próxima. Tchau, tchau.